Tudo bem, Rondônia? Tudo bem, Porto Velho? Está no ar o programa do Fogaça. E o programa de hoje, como estão fazendo nos últimos dias, já começa mostrando. Hoje a gente vai mostrar, vai falar para você do boletim número 71, boletim epidemiológico aí das AGVISA com a CESA, onde informa os números de coronavírus ou Covid-19 no estado de Rondônia, onde a gente vai falar sobre o número de infectados. Aonde, qual município que estão, quantas pessoas estão internadas, se estão internadas na rede pública particular ou aí na rede pública municipal, você fica sabendo aqui. E obrigado a você que nos liga todos os dias, você que passa mensagem, você que fala aí, que está assistindo o programa, quer participar, muitas vezes não pode, não tem como participar, porque a maioria dos programas é gravado. Então. Mas obrigado a você. A gente começa mostrando aqui no boletim 71 da AGVISA CESAL que tem 3.493 casos confirmados de pessoas infectadas no estado de Rondônia com coronavírus. Pacientes recuperados, 1.147 pessoas estão livres dessa maldita doença aí, desse vírus. Óbito, infelizmente, Rondônia aí apresenta hoje 133 óbitos aí de pessoas que foram infectadas e acabaram vindo a óbito. Pacientes internados na rede pública estadual, 192 pessoas. Pacientes internados na rede pública privada, 116 pessoas. Pacientes internados na rede municipal de saúde, 14 pessoas. Totalizando 322 pessoas internadas aí no estado de Rondônia em decorrência aí do coronavírus. Testes realizados, 12.966 testes já foram realizados aí no estado de Rondônia. Aguardando o resultado do LACEN, 468 pessoas aí aguardam o resultado do LACEN, que deve sair agora, daqui a pouco sai o resultado. Aonde que estão essas pessoas infectadas com o coronavírus? 2.594 pessoas estão no município de Porto Velho, 256 no município de Ariquemes, 124 no município de Guajará-Mirim, 71 em Ji-Paraná, 60 em Candeias do Jamari, 42 em Cacoal, 40 em Jaru, 46 em São Miguel do Guaporé, mas a informação que a gente tem é que esse já está desatualizado, porque São Miguel do Guaporé, isso aqui é o boletim da AGVISA, que não está atualizado ainda, já chega a 82 pessoas infectadas em São Miguel do Guaporé, que nos últimos dias aí. Teve um grande número devido a um funcionário da JBS lá em São Miguel do Guaporé, que acabou infectando aí muitas pessoas lá em São Miguel do Guaporé. Foi fazer um teste, estava passando mal, foi no centro médico da empresa JBS. Chegando lá, o médico diagnosticou como dengue. Ele continuou sentindo dores, começou sentindo os sintomas da Covid, foi na laboratório particular, fez o exame, pagou R$ 280 e descobriu que estava com Covid. Enquanto isso, várias pessoas, segundo o Ministério Público do Trabalho e aí o Ministério Público de Rondônia, 29 pessoas estão infectadas no frigorífico e essas pessoas continuaram trabalhando. Então, daqui um dia, ou de hoje para amanhã, vai ter muitos casos ainda que devem apresentar aí o resultado positivo também para a Covid, devido a esse monte de gente que acabou um infectando o outro. Vilhena, 37 casos. Rolim de Moura, 25 casos. Ouro Preto do Oeste, 23 casos. Urupá, 21. Buritis, 17. Mirante da Serra, 15. Espigão do Oeste, 14. Norma Moré, 13. Cujubim e Pimenta Bueno, 12 casos cada município. Alto Paraíso, 6 pessoas infectadas com coronavírus.
Rio Crespo, Vale do Paraíso, Itapuã do Oeste e Pranverde e Rondônia, cada um tem 4 casos. Os municípios de Alto Alegre do Parecis e Governador Jorge Teixeira têm 4 casos cada um. Os municípios de Alta Floresta do Oeste, Alvorada do Oeste, Nova Brasilândia do Oeste, São Francisco do Guaporé, Teobroma, Cacaulândia, só Teobroma, cada um tem 3 casos cada município. E os municípios de Cacaulândia, recorrigindo agora aqui, Cacaulândia, Machadinho do Oeste, Montenegro, Novo Horizonte do Oeste, Pimenteiras de Rondônia, lembrando que Pimenteiras de Rondônia, Pimenteiras do Oeste, Presidente Médici, Santa Luzia e Vale do Anari, cada um tem 2 casos. Lembrando que o prefeito aí de Pimenteiras do Oeste, que é um município aí bastante do turismo, principalmente de pesca, já proibiu pessoas de visitar e pessoas de fazer turismo no município devido a esses casos aí que acabou confirmando de coronavírus no município. Cerejeiras, Campo Novo de Rondônia, Costa Marques, Ministro Andreas, São Felipe do Oeste, Seringueiras, cada um tem 1 caso de coronavírus. Foram confirmados 226 novos casos de Covid-19 em Rondônia. Desses, 149 são em Porto Velho, 21 em São Miguel do Guaporé, 15 em Ariquemes, 6 em Buriti, 6 em Candeias do Jamari, 6 em Jaru, 5 em Guajaramirim, 3 em Cacoal, 3 em Nova Mamoré, 3 em Rolim de Moura, 3 em Vilhena, 1 em Alto Paraíso, 1 em Cacaulândia, 1 em Espigão do Oeste, 1 em Ji-Paraná, 1 em Presidente Médici e 1 em Teobroma. Sim? São os municípios aí dos 226 novos casos que foram apresentados aí, são nesses municípios. Óbitos por municípios. Em Rondônia foram registrados 133 óbitos de pessoas aí que acabaram infectadas e vieram a óbito em Rondônia. 88 pessoas já morreram aqui no município de Porto Velho. Guajaramirim morreu 20 pessoas, Ji-Paraná 5 pessoas, Ariquemes 4 pessoas. Os municípios de Candeias do Jamari, Rolim de Moura e São Miguel do Guaporé, cada um aí com 2 pessoas que vieram a óbito. Alto Paraíso, Buritis, Campo Novo de Rondônia, Cerejeiras, Cujubim, Espigão do Oeste, Mirante da Serra, Nova Mamoré, São Francisco do Guaporé e Vale do Anari, cada um desses municípios aí tem 1 caso de pessoas que vieram a óbito aí nesses municípios. Então a gente informa para você. Você que é de qualquer município do estado de Rondônia, principalmente de Porto Velho, Ariquemes, Ji-Paraná e Guajaramirim e São Miguel do Guaporé, fique esperto, que essas cidades o coronavírus está solto, está pegando todo mundo, várias pessoas aí vindo a óbito. Um exemplo aí, o empresário Uirandê Castro, conhecidíssimo na cidade aí, dono do antigo hotel, Aquarius Hotel, dono de vários empreendimentos na cidade, dono aí de outras, até antigamente tinha umas casas de dança que eu acabei de fugir o nome aqui, veio a óbito devido ao coronavírus. Várias pessoas aí estão infectadas, várias pessoas estão na UTI, muitas pessoas estão na UTI. Logo após aqui você vê o boletim, aí a entrevista coletiva do secretário Fernando Máximo, onde ele fala todos esses números. Então, ó, pessoal, muito cuidado. Se você puder ficar em casa, fique. Mas se for trabalhar, vá bem equipado, porque a situação está piorando a cada momento aí no estado de Rondônia. Agora, confira aí a coletiva do secretário Fernando Máximo. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. A denúncia de que está faltando testes rápidos nas unidades do município de Porto Velho, é isso? Não estava tendo nas UPAs da capital nenhuma na Andelada. Teste rápido? Exatamente. Teste
Não, se for teste rápido, na verdade, acho que está sobrando em todos os lugares. Não tem nenhum município do estado de Rondônia que a gente não passou. Aqui na capital, então. Não, sempre foi distribuído e agora vem uma remessa maior, mas acho que não faltou, não. Tem que confirmar isso com a prefeitura. Certo. Né, a prefeitura. O que pode estar faltando é coleta. Porque quem coleta o material da garganta e do nariz é a prefeitura, tanto em Porto Velho quanto nos municípios do interior. Então, quem coleta o material é a prefeitura e manda para o LACEN, que é o laboratório do estado, que é quem realiza. Mas faltar exame, nem no LACEN está faltando, o LACEN está fazendo os exames, tantos quantos chegarem, o que precisa é as prefeituras coletarem. Coletou, vai para o LACEN e a gente realiza. E os testes rápidos, eu não tenho informação de nenhum município que está faltando. Em todos os municípios do estado tem teste rápido, pequenas quantidades. Agora sim, a gente vai mandar aquela grande quantidade, está distribuindo hoje para o COSEMES, que é o Conselho Estadual dos Secretários Municipais de Saúde, e eles estão levando para todos os municípios de Porto Velho. A cerimônia vai ser daqui a pouco, daqui a alguns minutos, de entrega desses testes rápidos, lembrando que foi utilizada uma emenda federal, da bancada federal, representada pelo deputado Lúcio Moschini, mas são os deputados federais e os senadores fizeram um repasse para o governo do estado, de uma emenda de 11 milhões de reais para o estado e 11 milhões de reais para os municípios. E nós pegamos esse recurso, então, e compramos os testes rápidos que estamos distribuindo em nome do governo do estado de Rondônia, Secretaria de Estado da Saúde e da bancada federal de deputados e senadores do estado de Rondônia para todos os 52 municípios do estado. Então, hoje, já começa a distribuição. Claro, tem uma certa logística para chegar em todos os municípios e nós vamos fazer uma ação conjunta. Ao mesmo tempo, todos os municípios do estado de Rondônia vão fazer essas ações de blitzes em cada um nos seus munícipes para que a gente possa começar e terminar no mesmo prazo, ter uma ação conjunta rápida de realização desses testes rápidos para que a gente possa ter um diagnóstico melhor do nosso povo rondoniense. É um estudo epidemiológico extremamente importante a gente fazer esses testes, saber quem já teve a doença, quem está com a doença agora, diagnosticou alguém que está com Covid, a gente afasta eles, isola aquelas pessoas, evita um risco de contágio maior. Então hoje, teremos daqui a pouco, essa é uma ótima notícia do dia, essa distribuição desses testes rápidos para os municípios. E a gente tem que agradecer as pessoas que nos ajudam muito. A deputada Mariana Carvalho ajudou muito na questão dos testes, mas ela vem ajudando em todas as demandas da saúde, da Secretaria de Estado da Saúde de um modo geral. Tentativa de aquisição de hospital de campanha, liberação de respiradores que estão retidos, né, que não foram enviados para a gente ainda, os ventiladores que a gente comprou. A deputada Mariana é uma parceira, não é do mesmo partido do governador, até trabalhou em outros grupos políticos, trabalha em outros grupos políticos, mas nós não aqui observamos partido político. A gente dá a César aquilo que é dele. Então, dá a César o que é de César, né, como diz. Então, a deputada Mariana tem trabalhado arduamente em tudo que a gente precisa na saúde, que precisa de intervenção em Brasília, é a deputada Mariana Carvalho, uma delas. Deputada Silvia Cristina, da mesma forma, deputado Lúcio Moschini, deputada Jaqueline Cassol, são os que estão mais próximos da gente, lutando por todas as causas nesse momento de pandemia. A gente precisa de muita ajuda, porque todos os estados estão precisando das mesmas coisas ao mesmo tempo. Então, se a gente não tiver alguém que nos ajude, que esteja em Brasília o tempo todo cobrando, outros estados pedem também, esses recursos vão para lá, né, e acabam com dificuldade. O governador Marcos Rocha fala pelo menos 3 vezes por semana com o presidente Bolsonaro e, obviamente, ele tem nos atendido muito nesse quesito. Entretanto, como eu disse, são 27 estados ao mesmo tempo, 27 filhos ao mesmo tempo precisando das mesmas coisas e os recursos são escassos, os equipamentos são escassos, são raros nesse momento. Quanto a Júlia perguntou quanto aos casos, então, quanto ao número ao boletim atualizado no estado de Rondônia, nós temos hoje 3.493 casos confirmados de coronavírus no estado de Rondônia. Lembrando que em 24 horas tivemos 225 novos casos, né, um número alto que nos deixa preocupado. Graças a Deus já temos 1.147 pessoas curadas no estado de Rondônia. Né, e alguns municípios com as taxas de cura muito altas, bem altas, como por exemplo Primavera de Rondônia, Alto Alegre dos Parecis, São Felipe do Oeste, Nova Brasilândia e Machadinho, com 100% de cura dos seus pacientes confirmados com Covid. Infelizmente, temos 133 óbitos, a gente lamenta cada uma dessas perdas com os familiares, são perdas irreparáveis com certeza. 12.966 exames realizados, praticamente 13 mil exames já foram feitos no estado de Rondônia. E ontem à noite eu conversava com o governador Marcos Rocha,
E ele falava, comparando com outros estados, como por exemplo o estado de Minas Gerais, que fez pouquíssimos exames comparativo à sua população. Então Rondônia é um dos estados que tem se destacado na realização de exames. Isso é muito bom, que a gente tem um diagnóstico um pouco mais fidedigno e agora com os testes rápidos sendo feito em grande parte da população, a gente passa a ter, enxergar melhor o que realmente acontece ao nosso redor. Nesse momento, nós temos 322 pacientes internados em todo o estado de Rondônia. Sendo 192 na rede pública. E nós temos 60 pacientes internados na UTI nesse momento. Em nossas UTIs nesse momento. Taxa de ocupação do Semetron. 88% da UTI do Semetron está ocupada. 71% da AME e 73% do SAMAR. E às vezes alguém pode perguntar assim, ah, mas o SAMAR deveria estar com 100%, por que não pega esses pacientes? A gente faz essas trocas, tenta ocupar o máximo possível o SAMAR, que são leitos terceirizados, é um pacote fechado. Entretanto, às vezes tem pacientes no Semetron e pacientes na AME que não tem condição clínica de ser transportado. O paciente está tão instável, tão grave, que a gente acaba não conseguindo transportar. Mas sempre que possível, a gente tem levado para fazer uma distribuição, principalmente no hospital privado, que o pacote é fechado nesse pacote, nesse hospital. Isso está no portal Transparência, as pessoas podem enxergar, a gente está falando tudo com a maior transparência possível. Quanto aos leitos clínicos, Hospital Semetron, temos 80% de internação, taxa de ocupação, SAMAR 76% e o Santa Marcelina 50%. Relembrando também, antes que alguém pergunte, eu possa questionar, e obviamente nós estamos aqui para responder todas as perguntas, Santa Marcelina é um hospital ótimo, nos ajudou muito, especialmente naquele momento de fim de semana que a gente estava com dificuldade de leitos, são parceiros. Agora tem um pouco de dificuldade pela distância, lá não tem UTI, não tem hemodiálise, então a gente tem que transportar paciente, tem que selecionar os pacientes que a gente vai colocar lá, porque nós temos responsabilidade com esses pacientes. Aliás, com todos os nossos pacientes, né? Quanto aos nossos servidores, nesse momento 849 servidores afastados. Nós temos positivos nesse momento, 178 do João Paulo, 119 do Hospital de Base, temos ainda 23 do LACEN e temos nas nossas unidades do interior também, um número menor, claro, mas também pacientes, servidores infectados. Temos ainda os suspeitos, né, os servidores suspeitos que também ficam afastados e ainda temos aqueles outros servidores que também estão afastados, que são grupo de risco, maiores de 60 anos e que tenham comorbidades. 1.033 servidores tiveram seus exames negativos, ou seja, fez o exame, deu negativo, graças a Deus, e esses continuam trabalhando. E um número muito interessante de falar, uma notícia boa, é que nós temos 368 servidores da saúde que estavam contaminados, que já estão curados, já voltaram para o fronte de batalha, já voltaram a salvar vidas nas nossas unidades hospitalares. Regina Passos ainda tá dentro do prazo, né? Nós estamos todos os dias cobrando, né, para que terminem as obras, para que não atrasem esses prazos, mas na semana que vem nós já teremos alguns leitos disponíveis lá e, a posteriori, 70 leitos na primeira remessa. Esse hospital tem 80 leitos, é um hospital de campanha com 80 leitos, entretanto ele vai funcionar durante a pandemia até 140. Aliás, ele é um hospital de 80 leitos e vai funcionar como hospital de campanha com até 140 leitos. Isso é pacientes, são pacientes distribuídos dentro das salas de cirurgia e pacientes distribuídos nos consultórios, na ala administrativa, para a pandemia. E a vantagem desse hospital, como nós já falamos, é que depois da pandemia ele não precisa ser destruído como a maioria dos hospitais de campanha do Brasil afora. É um hospital de campanha que vai ficar como um legado para o povo rondoniense. São Miguel do Guaporé, nós já temos uma equipe que foi dirigida para lá, para São Miguel do Guaporé, mais algumas pessoas ainda irão para tentar gerenciar, para tentar auxiliar o município lá. Hoje o promotor de saúde de lá, doutor Felipe, me ligou em algumas tratativas quanto aos funcionários do frigorífico JBS, que tiveram algumas pessoas contaminadas lá. A gente está numa tratativa de tentar ajudar da melhor forma possível, inclusive com realização de exames, com a parceria com a empresa, com o Ministério Público intermediando isso, né? E o que for preciso, os testes rápidos estão sendo encaminhados para lá também. Né, dois deputados nos pediram isso, deputado Lebrão e deputado Crispim, que são da região. Né, a prefeita de São Francisco do Guaporé, que é do lado, nos ligou também ontem preocupada com a região. E a gente tem tentado atender da melhor forma possível,
São Miguel do Guaporé, voltados os esforços para lá. Guajará-Mirim e São Miguel do Guaporé, nesse momento, são os municípios do interior, onde a Secretaria de Estado da Saúde tem seus olhares voltados. Um dado importante de falar que a maioria dos pacientes que têm ido a óbito, as comorbidades associadas a eles são diabetes mellitus, né, a comorbidade que está mais associada a óbitos de pacientes de Covid, então diabetes mellitus é a mais frequente entre eles. Segundo, as doenças cardíacas crônicas, pacientes que tiveram infarto, cirurgias cardíacas, doenças valvares, arritmias cardíacas, dentre outras. Pacientes com doenças renais crônicas, geralmente em estágio avançado, a grande maioria dos renais que faleceram tinha estágio grau 3, 4 ou 5. O próximo, as doenças respiratórias crônicas. Então, esse é o rol de doenças, de comorbidades que estão maiores, mais associadas à letalidade na Covid-19 no estado de Rondônia. Não entendi. A distribuição dos testes rápidos para os municípios do interior vai ser per capita, ou seja, por número de habitantes de cada município. Então, o município menor, obviamente, receberá menos testes. Quem está recebendo os testes hoje é o COSEMES, Conselho Estadual dos Secretários Municipais de Saúde, que tem uma capilaridade nos 52 municípios. E eles, nós tivemos ontem duas videoconferências, inclusive, uma videoconferência com os secretários municipais, tratando de protocolos, e a outra com os presidente e vice-presidente do COSEMES. Então, quem vai receber os testes hoje é o COSEMES, vai distribuir, capilarizar para os 52 municípios de forma per capita. E aí o fluxo será um fluxo conjunto. O fluxo de realização dos testes é um fluxo coordenado pela Secretaria de Estado da Saúde, é um fluxo paralelo, todos os municípios trabalharão em conjunto, no mesmo período, para a gente tentar começar e terminar junto em cada município. Óbvio, o município menor recebe menos testes, tem menos equipe e realiza nos seus. O município maior recebe mais testes, mas tem que ter mais equipes, para que a gente possa realizar esses testes rápidos o mais breve possível, para a gente fechar esse diagnóstico epidemiológico da situação do nosso estado com a maior brevidade possível. Sim, serão feitas blitzes na rua, serão deixadas nas unidades básicas, serão deixadas em outros pontos, e aí os municípios vão passar para a gente, cada um, eu tenho uma escola, eu tenho um local X que a gente pode realizar, e vai ser coordenado tudo isso pela Secretaria de Estado da Saúde. A depender de cada município, cada um tem sua realidade diferente, tem sua logística diferente, mas vai ser coordenado para a gente andar meio que junto todo mundo. Aqui, sinceramente, não fiquei sabendo que teve, mas a gente sabe da mobilização dos servidores. Eu sou servidor da saúde também. Nós vamos fazer uma readequação salarial, vai ter um aumento salarial para os servidores. Além disso, vamos ter ainda, durante a pandemia, um auxílio, vamos ter um valor a mais que todos os servidores da saúde vão receber durante esse período da pandemia, e a posteriori teremos um aumento salarial. Nós temos questionado isso muito com o governador, ele é muito sensível a essa causa. A Secretaria de Finanças, através do Dr. Luiz Fernando, a Secretaria de a CEPOG, Planejamento e Orçamento, através do Dr. Pedro Pimentel, a gente tem conversado muito sobre isso. Há alguns dias, há 30 dias pelo menos, a gente conversa sobre isso, ou mais. O Estado tem um pouco de dificuldade financeira, sim, mas vai ser dado o aumento para os servidores da saúde. Já foi enviado o PL para a Assembleia Legislativa para aumento salarial pós-pandemia, e durante a pandemia nós teremos essa gratificação para todos os servidores que estão na lida de frente ali com no enfrentamento à Covid-19. O Hospital de Buritis tem uma notícia boa para a gente, As pessoas que estavam internadas lá, duas pessoas foram de alta, curadas da Covid-19, São duas servidoras, inclusive. Então, a gente fica muito feliz, de estarmos tendo cura em todas as unidades hospitalares do estado de Rondônia. E agora, Buritis nos enviou essa notícia boa, mais duas curas, pacientes que estão indo de alta. A Dislene ia dar um recado, a gente recebeu agora aqui a notícia de que o governador pediu para adiar a entrega dos kits para as 14 horas, os testes rápidos, porque ele quer participar.
Né? E como ele tem algumas videoconferências agora de manhã, algumas reuniões, audiências, ele não poderia agora de manhã. E aí pediu para agendar para as 14 horas essa entrega. Vai ser um momento de muita felicidade para a gente. Esses testes demoraram um pouco a chegar. Né? Esse imbróglio de entrega de equipamentos hoje em dia. Nós estamos com 30 ventiladores comprados lá no mês de março, que não chegaram ainda. Né? Tudo está muito difícil, máscara, gorro, tudo que a gente compra. As empresas têm dificuldade de entregar, porque a indústria tem dificuldade de produzir a contento para todo mundo. E a logística está ruim de voos, de caminhões, etc. Então é um momento extremamente importante para a gente, de muita felicidade. E o governador, entendendo toda essa situação, quer participar da reunião dessa distribuição dos testes rápidos. Então, às 14 horas, nós estaremos distribuindo aí para o COSEMES para que seja capilarizado para todos os 52 municípios do estado de Rondônia. E respondendo a pergunta da Júlia, inclusive Porto Velho, né, que é obviamente quem vai receber a maior quantidade, porque é per capita, é por cabeça. E aí é organizar as ideias, concatenar tudo para a gente realizar o mais breve possível esses testes. Quantos testes serão destinados para São Miguel do Guaporé? São Miguel nós já enviamos uma remessa, duas ou três remessas anteriores, de pequenas quantidades, e agora a gente deve enviar próximo de 1.000 testes para São Miguel do Guaporé. Então, próximo de 1.000 devem ser enviados para lá, e além desses 1.000 testes rápidos, próximo a 1.000 testes, nós estaremos fazendo, estamos tentando um acordo com a JBS, né, para fazer os testes funcionários deles que tiveram contato com os demais que estão infectados lá. Então, hoje, nesse exato momento, está acontecendo uma audiência pública, uma audiência lá no Ministério Público, em São Miguel. Era para eu estar participando de videoconferência, em respeito à entrevista coletiva, desci aqui para falar com vocês. E daqui a pouco a gente já tem um produto disso, mas além dos testes rápidos que enviaremos, teremos ainda os exames feitos pelo LACEN, dos pacientes que têm indicação de fazer a coleta do suave, do nariz e da garganta, esses virão para cá. Senhores, muito obrigado a todos. Deus abençoe cada um de vocês, tá? Deus proteja vocês desse vírus maldito aí. Um abraço. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Os nossos deputados estaduais e federais estão aqui para poder entregar ao estado de Rondônia e fazer a distribuição dos kits, dos testes rápidos. Pois é, boa tarde a todos os senhores e senhoras. Boa tarde, senhores deputados, senhor deputado federal Mauro Nazif, senhora deputada federal nossa querida Mariana Carvalho, deputado Ezequiel, deputado Chiquinho, deputado Crispim, a todos os presentes, todas as pessoas aqui, dizer o seguinte, graças a Deus, o estado de Rondônia adquiriu, através de emenda da bancada federal, e eu agradeço aos deputados federais, à bancada federal aqui, agradeço ao deputado Lúcio Moschini, que não pôde estar presente, mas é sempre um grande parceiro também, que tem atuado fortemente aqui no nosso estado. Dizer que nós, então, com recursos, né, da bancada federal, nós adquirimos, então, 100 unidades de testes rápidos, que serão agora distribuídos para os vários municípios do nosso estado, facilitando assim o controle por parte da nossa população, dos nossos municípios. Dizer que agradeço mais uma vez a bancada federal, porque repassou 11 milhões de reais para os municípios, né, diretamente aos municípios, e 11 milhões de reais ao estado de Rondônia, além de mais 8 milhões para serem utilizados no Semetron. Então isso é uma responsabilidade que se tem pela população do estado. E rapidamente o estado de Rondônia está utilizando esses recursos, né? Também compramos, como eu disse, as 100 unidades que vão permitir um maior controle. Lembrando que o estado de Rondônia, a gente quando faz uma comparação com outros estados, e eu não quero aqui dizer quem está acima ou abaixo do número de testes realizados, mas em comparação com a população e o número de testes realizados, Rondônia já fez até agora quase 13 mil testes na população, né? Mais do que vários estados, nós estamos aqui observando agora nesse momento. E agora com esses novos testes ainda ficará melhor. Então, é isso, estaremos a partir de sábado, né? O nosso controle, né? O próprio doutor Fernando Máximo, que tem atuado aí de forma muito proativa, ele planeja
começar os testes a partir de sábado agora, né, dessa semana. Então isso para nós é muito importante. Deputado Mauro, o senhor gostaria de usar a palavra? Depois da senhora. Senhor governador, deputada Mariana, Crispim, Ezequiel, Chiquinho, cumprimentando o secretário de saúde, Fernando Máximo, eu cumprimento a todo o quadro da saúde. Senhor governador, eu e a Mariana estamos vindo aqui em nome da bancada federal e quero fazer esse registro em nome dos três senadores, o Assir, o Confúcio e o Marcos Rogério, em nome dos oito deputados federais, a Mariana, a Jaqueline e a Silvia, o Expedito, o Léo, ajuda aí, Mariana, Moschini e o Crisóstomo. Os onze parlamentares federais. Foi uma ação imediata da bancada federal para o enfrentamento a esse coronavírus. Nós hoje sabemos do que isso aqui está fazendo, trazendo sofrimento ao povo do nosso estado e do nosso país. Mais de 23 mil casos de óbitos no país. Quando a gente fala 23 mil casos, nós não sabemos o que significa isso. Quando a gente para ver que as pessoas que estão falecendo são pessoas que nós conhecemos, elas têm nome. Cada um desses 23 mil tem nome. São pessoas aqui da nossa cidade, do nosso estado, que nós soubemos que faleceram, que nós conhecemos e que tiveram teus sonhos paralisados antes do momento, mas tudo Deus sabe, e nós temos que enfrentar. E o momento hoje, governador, é de somatória. É de somatória, é governo federal, é governo estadual e governos municipais. Tem que ser uma ação conjunta. E dentro dessas ações conjuntas que nós falamos, tem dois pontos, dois municípios que a gente vê respeitando os 52 municípios, mas tem dois municípios hoje que passam por situações muitíssimo delicadas. É o município de Guajará Mirim, qual nós pedimos a interferência do governo do estado. Governador, assuma Guajará Mirim. Assuma. É nosso, Guajará Mirim. Cidade que fez a origem do estado de Rondônia. Lá de 50 testes positivados, Fernando sabe muito bem disso, 20 óbitos. Talvez seja o maior número do mundo, Chiquinho, em termos de proporcionalidade, está no nosso município de Guajará Mirim. Eu não vou ficar aqui discutindo a ação do governo municipal lá. Aquilo que nós falamos, é hora de somarmos. Então eu estou aqui, senhor governador, pedindo, estado, assuma Guajará Mirim. Assuma. E o outro município que passa por situação muitíssima delicada é o município de Porto Velho. Porque o Porto Velho hoje, conforme tem sido demonstrado pelos números, e eu acompanho diariamente, está com seus leitos de UTI aí já beirando quase 90%. Entre a iniciativa pública e a privada. Ela é diminuída quando você soma com os leitos dos municípios do nosso estado. Mas se nós formos deixar somente os leitos daqui da capital, ela está praticamente lotada, assim como as enfermarias para o acompanhamento e procedimentos que devam ser feitos aos pacientes com o vírus do Covid. Então nós temos que agir. Governador, temos que agir. Está sendo feita essa aquisição, esperamos que agora vocês vão fazer essa distribuição aos municípios, com certeza os municípios vão agradecer. Eu falo o seguinte, na minha vida eu trabalho tudo com prioridade. Tudo com prioridade.
Quando eu enfrentei a enchente, desculpe eu estar tomando um tempo a maior, quando eu enfrentei a enchente aqui como prefeito, eu parei tudo. Recebia críticas. E botei todas as minhas equipes, todas as minhas secretarias para o enfrentamento àquela enchente. E Deus foi muito bom que nós não registramos um óbito. Não dá para fazer a comparação daquela ação com essa ação. Governador, pegue teu secretariado, bota todo mundo em cima da Secretaria de Saúde e vamos fazer esse enfrentamento. A ação hoje tem que ser no Covid. Número, tem nome. É o João, é a Maria, é o Gordão e assim vai. E o outro ponto que eu quero aqui deixar para encerrar minha fala, senhor governador, senhor secretário, olhar os profissionais da saúde. Vamos olhar os profissionais da saúde. Esses que são os soldados da saúde hoje. São esses soldados que estão salvando vidas. E, ao mesmo tempo, são esses soldados que estão sendo abatidos. Eles estão sendo abatidos, tanto na pessoa como dentro da sua família. É onde merecem receber todo o apoio, tanto psicológico, quanto no aspecto de condições de trabalho, quanto na questão de renda, para que eles possam ter uma dedicação. Faça acontecer aquilo que foi dado a outras categorias. Dê um plano de carreira. Está sendo dado esse auxílio emergencial? Dê um plano. Eu vi a proposta que foi feita. Não concordo, não vou entrar aqui nesse mérito, tá? Porque o evento aqui não é esse, é de somatória, mas vamos valorizar esses servidores, senhor governador. Obrigado, vamos valorizar. Obrigado. E quero pedir aqui, né, e falar, em nome da bancada federal, a Mariana vai falar em seguida, é uma bancada que está somando com o Estado, independência de estar ou não estar caminhando com gestores, sejam eles municipais ou estadual. Mas nós estamos somando em todas as ações durante o nosso mandato e durante esse trabalho. Podem contar com a bancada federal e falo aqui em nome de cada um parlamentar federal. A bancada federal está em apoio ao governo e aos municípios do nosso estado. Assuma, governador Guajará-Mirim. Monte uma equipe em Guajará-Mirim. Vamos adotar Guajará-Mirim. Estão padecendo. Até ontem eram 20. Eu espero que tenha parado por aí, né, Fernando? Obrigado. Obrigado. Boa tarde a todos. Cumprimentar o nosso governador, cumprimentar nossos deputados estaduais, Crispim, Ezequiel, Chiquinho. Cumprimentar o Dr. Mauro, em nome de toda a bancada federal, a doutora Flora, nosso secretário de saúde, toda a imprensa, o nosso conselho também responsável pela saúde nos nossos municípios e que darão a oportunidade desses kits chegarem em cada cidade que precisa nesse momento dessa atenção. Como eu disse, tive a oportunidade, precisamos ter e dessa forma que o próprio Ministério Público orientou a Secretaria e o Governo do Estado dessa massificação nas testagens, vamos ter a oportunidade com o recebimento de todos esses kits fazer isso nos 52 municípios do Estado. Então isso é um grande avanço para as nossas cidades e principalmente por segurança. E como foi dito, doutor Mauro, temos que registrar, cada pessoa está deixando muito sofrimento quando ela vai a óbito. O nosso intuito nesse momento, seja como deputados, sejam como executores ou como própria população, é salvar vidas. Nesse momento não é um momento de brigas políticas, o que a gente precisa é somar forças. E desde o início dessa pandemia, procurei tanto o doutor Fernando quanto o governador e me coloquei à disposição, independente de partidos políticos, para que a gente pudesse somar forças e fazer com que esse momento passasse cada vez mais rápido e de uma forma menos dolorida e deixando também menos óbitos no nosso estado. E aqui eu quero reconhecer o trabalho de toda a bancada federal que é liderada pelo nosso deputado Lúcio Moschini.
deputado Lúcio Moschini, deputado Expedito Neto, deputado Dr. Mauro, deputado Crisóstomo, deputado Léo Moraes, deputada Silvia Cristina e deputada Jaqueline. Também os nossos três senadores, Marcos Rogério, senadora Cir Gurrux e senador Confúcio Moura. Graças a essa bancada, 22 milhões de reais foram destinados ao nosso Estado. 11 milhões aos municípios e 11 milhões ao Estado, e que dessa forma foi destinado por um entendimento do governo do Estado para a compra dos kits. Então, me coloco à disposição, vamos estar trabalhando como me coloquei. Na semana passada, tive a oportunidade de estar acompanhando, junto com o governo do Estado, doutor Fernando Máximo, as ações do município de Guajará Mirim, e somo esse pedido para que a gente possa fazer com que ações concretas aconteçam e que o mais rápido possível a gente possa passar por esse momento. Então, parabéns a todos os envolvidos, parabéns a toda a equipe técnica da Secretaria, porque se não fosse a gestão, a gente não conseguiria fazer com que muitas coisas acontecessem. Quero deixar meu parabéns, em nome da Assembleia, ao deputado Laerte, presidente, que vocês levem, pelo empenho de vocês e dedicação. Parabéns, principalmente, e não podemos deixar de ter esse reconhecimento, e aqui fica também o registro de pedido de valorização, cuidado e atenção a todos os profissionais da saúde. Sejam desde os técnicos de enfermagem, as pessoas que estão na recepção do hospital, os nossos trabalhadores que estão na linha de frente, e também lembrando dos enfermeiros, dos fisioterapeutas e dos médicos. E aqui, meu muito obrigada, conte com o nosso trabalho, meu parabéns a todos os jornalistas que nesse momento, através da imprensa, estão levando a comunicação e muitas vezes colocando a sua vida em risco também por esse momento tão difícil. Mas que possamos passar em breve e logo por ele, salvando vidas, e que Deus abençoe todos vocês. Então, é só para fazer algumas questões aqui a público. Tão logo nós tivemos conhecimento a respeito da questão de Guajará Mirim, de pronto eu fiz contato com o secretário Fernando Máximo, falei para ele do que estava acontecendo ali, do pedido da população de Guajará Mirim, né, e nós encaminhamos então uma equipe até a cidade de Guajará Mirim, que foi ajudar no controle e levar os conhecimentos necessários ali para que pudesse ser aplicados. Além disso, né, é bom lembrar, a minha esposa, ela é de Guajará Mirim, ela está preocupada porque tem família que mora em Guajará Mirim, ela tem família lá, temos família lá e aqui, e a gente vem atuando aí no sentido de dar o apoio necessário. A população de Guajará tem feito muitos contatos comigo diretamente através das redes sociais, né, e explicando os problemas. Existem questões que eu, como governador, eu não posso me meter, questões políticas, né, eu não vou me meter, tá? Mas na questão de apoio à população de Guajará, que é a população de Rondônia, sim, nós estamos atuando e não deixamos para trás, não, tá? Não deixamos para trás. Então, esse pedido de intervenção do deputado Mauro Nazif, a gente já está fazendo, inclusive é um pedido também dos deputados estaduais, todos os deputados estaduais fizeram esse pedido também, estão atuando em conjunto para que a gente possa sanar esse problema. Eu sempre peço e aproveito para relembrar o seguinte, eu peço a todo meio de comunicação, porque esses kits que estão aqui atrás e outros lá em cima, são 100 mil kits no total, 100 mil unidades de teste, perdão, não kits, mas unidades de teste, divulgaram de forma equivocada, né, que eles não existiam. Posteriormente, quando viram que eles existiam, disseram que ele não era reconhecido pela Anvisa. Só que eles estão reconhecidos pela Anvisa. É bom que se saiba do seguinte, tudo o que chega novo, é uma doença nova no nosso país. Então, tudo que chega de fora não vai ser reconhecido aqui no Brasil até que a Anvisa faça os devidos testes, né, de reconhecimento. Pronto, já foi reconhecido, está pronto para ser usado. Então, antes de se colocar qualquer matéria que num momento de tanta dificuldade tem trazido tanto desespero para a população, é importante que se saiba, se verifique, vale a pena noticiar algo que não se tem certeza? Né? Que não se tem certeza, então eu peço a todos que tomem muito cuidado com aquilo que divulgam, né?
para que a gente tenha responsabilidade com a nossa população, responsabilidade com as pessoas que estão sofrendo, responsabilidade com as pessoas que estão sofrendo porque perderam familiares. A gente, essas cento e tantas pessoas que perderam a vida aqui, né, tem parentes, e os parentes estão sofrendo. Eles estão sofrendo, né? Especificamente pelo coronavírus. Existem outras doenças, mas estou falando especificamente pelo coronavírus, né? Então a gente tem que tomar muito cuidado com aquilo que repassa, né? Aquilo que a gente vai transmitir à sociedade, né? É questão de responsabilidade com a nossa sociedade, para que a gente possa ter paz nesse momento de tanto desespero, até porque qualquer um de nós pode ser acometido dessa doença, né? Então a gente precisa ter paz e passar paz para as pessoas. Eu não entro em polêmicas, vocês nunca vão me ver entrando em polêmicas, nunca vou fazer política, inclusive com coisas sérias, né, que são essa situação de saúde. Eu vou andar firme no sentido de trazer o melhor possível para a sociedade de Rondônia, para a nossa população do estado de Rondônia. Eu queria, antes de encerrar, ô Fernando, secretário, você queria falar alguma coisa? É importante que o secretário, ele também se pronuncie aqui rapidamente. Boa tarde a todos. Gostaria de cumprimentar os deputados da bancada federal, doutor Mauro Nazif, deputada Mariana Carvalho, e já agradecer pelos testes, né, que estão sendo disponibilizados aí para os 52 municípios. Agradecer a bancada estadual, deputado Chiquinho da Emater, deputado Ezequiel Neiva, deputado Crispim aqui presente, na pessoa também do deputado Laerte Gomes, presidente. A bancada federal, na pessoa também do deputado Lúcio Moschini, que é o líder da bancada federal do estado de Rondônia. Cumprimentar o excelentíssimo senhor governador Coronel Marcos Rocha, nosso líder, essa pessoa que de forma transparente, honesta, incansável, tem nos orientado a todo momento, tem nos guiado na Secretaria de Estado da Saúde, tem aberto as portas do governo do estado para que a gente possa desempenhar o trabalho e atender a nossa população frente a essa pandemia. Gostaria de cumprimentar aqui o Irgo, representando o Ministério da Saúde, a Mabel, representando o Conselho Estadual dos Secretários Municipais de Saúde, a Dona Flora, representando a Gevisa, a todos os profissionais da imprensa, a todos da Secretaria de Estado da Saúde, a todos os presentes, boa tarde. Então é um momento de muita felicidade para a gente, né, esses testes estarem aqui sendo distribuídos agora para os municípios. Né, como o governador já falou, nosso objetivo é que eles comecem o deslocamento hoje já, sejam pulverizados através do COSEMES pelo estado todo, e que já no sábado a gente comece a utilizá-los, todo mundo ao mesmo tempo, todos os municípios, a gente começar e terminar junto, fazer uma ação conjunta que venha a dar muitos bons resultados. E a gente fica mais feliz ainda porque a gente sabe que Rondônia já tem testado razoavelmente um número bom, como disse o governador. Entretanto, nós precisamos testar mais. Nossos irmãos de Guajará-Mirim, como disse o deputado Mauro, estão sofrendo lá, e nós estamos com a força-tarefa lá, deputado. Desde quarta-feira passada, Guajará-Mirim chegou a ter 60% de mortalidade nos casos. Hoje, graças a Deus, estamos com 16%. Ou seja, ainda morrem algumas pessoas, mas muito menos do que estava morrendo antes do estado estar presente lá. Eu estive lá também, levamos médicos, enfermeiros, técnicos, defesa civil, a AGVISA, corpo de bombeiros, uma força-tarefa realmente para socorrer os irmãos de Guajará. Estamos nos deslocando agora, uma equipe já está chegando agora lá em São Miguel do Guaporé, pedido do deputado Ismael Crispim, do deputado Lebrão também nos pediu, né? Tivemos um surto também lá em São Miguel do Guaporé agora. Esses testes rápidos, inclusive, já estão indo para lá atender. Porto Velho, como já foi falado também, é um município que tem muitos problemas hoje, né? Um município que tem muitos casos, muitas internações. Nossos leitos de UTI, leitos clínicos, realmente estão no limite. E com essa ação de testar um número maior de pessoas, a gente testando um número maior de pessoas, a gente vai conseguir identificar, ter um posicionamento mais real do que tem acontecido no nosso estado, de como é que está a atual situação do nosso estado, fazer um estudo epidemiológico mais amplo do que tem acontecido realmente aqui. Então, extremamente importante a testagem, testar mais pessoas, e agora com 100 mil testes, nessa ação coordenada entre a Assembleia Legislativa,
Bancada Federal, Governo do Estado, Secretaria de Estado da Saúde, o COSEMES, Ministério da Saúde e os 52 municípios do Estado de Rondônia, a gente vai conseguir levar esse teste para chegar lá na ponta, nos municípios mais distantes, lá em Chupinguaia, lá em Cabixi, São Francisco, São Miguel, Costa Marques, Machadinho do Oeste, Porto Velho, todo e qualquer município vai ser atendido com esses testes, e nós ficamos muito felizes com isso, porque vai estar atendendo as pessoas lá na ponta. E tem que ser uma ação conjunta. Não adianta a Secretaria de Estado querer fazer isso em todos os municípios ao mesmo tempo, se não tiver apoio das bancadas, dos parlamentares, dos prefeitos municipais, da Secretaria Municipal de Saúde, a gente não consegue. Então, é aquilo que a gente tem sempre falado, estamos trabalhando incansavelmente, e sempre ao fim eu sempre digo que Deus nos abençoe, que Deus nos livre dessa pandemia. Amém. É isso. Mais uma vez, obrigado a todos, né? Que Deus abençoe e que a gente consiga o quanto antes sair dessa crise do coronavírus, do Covid-19. Obrigado. É bom pegar o doutor Mauro e a Mariana aqui. Isso. Doutora Mariana, doutor Mauro. Aeronave, curso de emenda. Também com os deputados estaduais depois. Ah, eu vou dar uma também. Aí você recebe. Ela representa os municípios. Entregando aqui para o governador. Deixa eu ficar aqui atrás. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Nós recebemos hoje no gabinete da Presidência Legislativa vários sindicatos da Polícia Militar e da Polícia Civil. O nosso comandante-geral da Polícia Militar, acompanhando, o Coronel Ronaldo, e o nosso diretor-geral de Polícia Civil, delegado Dr. Samir, acompanhando eles. E nos entregaram, nós conseguimos conduzir isso, nos entregaram um documento, um termo de compromisso, assinado por vários sindicatos, o deputado Jesuíno está aqui, ex-deputado Jesuíno também assinou, vários sindicatos, os sindicatos da Polícia Civil e da Polícia Militar, fazendo um encaminhamento, uma proposta ao governo conjunto, isso que é importante, a segurança pública como uma só, conjunto, em parceria, para 2022. Nós estamos marcando amanhã uma audiência com o governador do Estado, alguns deputados vão nos acompanhar, para entregarmos oficialmente esse termo de compromisso, esse documento, esse projeto para a segurança pública, para a Polícia Militar e para a Polícia Civil, para que seja implementado em 2022. Quero parabenizar a maturidade dos líderes da Polícia Militar, de todos os sindicatos, dos líderes da Polícia Civil, de todos os sindicatos, dos dois comandantes dessas tropas, tanto da Civil, Dr. Samir, que é o nosso delegado-geral de Polícia Civil, como o Coronel Ronaldo, o nosso comandante JPM, por todos essa maturidade, e entender que o trabalho junto, conjuntamente, pode dar muito mais benefícios a todas as duas categorias. Elas não são rivais, são irmãs. Eu acho que é nesse sentido que a gente pode avançar nisso. Nós, eu, pessoalmente, que esses últimos dias, me colocaram como vilão da história dos aumentos da Polícia Militar e Civil, inclusive recebendo ameaças e alguns, até líderes, dizendo que eu tinha causado essa cisania. Eu quero dizer que o papel da Assembleia, as pessoas têm que entender que o papel da Assembleia não é mandar projetos, não é dar aumento. O papel da Assembleia é analisar, deliberar e votar os projetos de aumento que o Executivo, que tem esse dever e essa obrigação, mandar para casa. Então, acho que hoje, dessa reunião, deputado Ezequiel, você que me acompanha esses dias todos,
deputado Jair Tabete Júnior, deputado Neides, Crispim, o Anderson, Lebrão. Hoje, com essa reunião de todos esses sindicatos e das duas corporações, eu acho que ficou bem claro isso, que a Assembleia Legislativa não atrapalha ninguém, que a Assembleia Legislativa quer contribuir. O que precisava acontecer, aconteceu hoje. Era a união da Polícia Militar com a Polícia Civil para brigar junto por benefícios para as categorias. E aqui já veio até conjuntamente trabalhar aqui e já trouxeram até o modelo de carreira das duas categorias. Então, fiquei muito feliz disso. Eu acho que agora essa página se encerra e nós temos todos nós que trabalharmos para poder que o governo encaminhe esse projeto e a gente possa efetivar esse projeto até 2022. Então, queria deixar isso aqui registrado e me solidarizar aqui com o povo de Guajará-Mirim, com o que disse o doutor Neides. Me desculpe o que eu vou falar, me desculpe, mas não é possível um secretário de saúde em Guajará-Mirim, de avião, descer do avião, ir numa escola onde estava reunido, onde estava montado o pessoal, falar com o pessoal, fazer uma live, montar no avião e vir embora. Não ter a coragem de ter ido no hospital de Guajará. É inadmissível. Não dá para a gente... Precisa mudar de atitude. Quando eu vejo o Cirone aqui, o Fura deve falar também provavelmente, que no Covid o secretário ainda não foi a Cacoal, eu estou acreditando porque dois deputados de responsabilidade, né, o deputado Cirone que falou, um deputado de responsabilidade, disse. Mas o Estado tem duas frentes de batalha contra o Covid instaladas, Porto Velho e Cacoal. E o deputado Cirone nos disse que não foi a Cacoal, isso nos preocupa muito. Rondônia, um terço da população mora em Porto Velho, o restante mora no interior. E o Covid está chegando no interior. São Miguel do Guaporé é um exemplo disso. O Guaporé está pegando um nível de crescimento maior que qualquer outro lugar. Eu acho que hoje, dentro do Porto Velho, em percentual de população, é até maior Guajará e São Miguel do Guaporé. Então, precisa o secretário começar a rodar o Estado. Sei que tem muito compromisso aqui, responsabilidade, mas é secretário de Estado de Saúde. E, para finalizar, nós estamos trabalhando, deputado Ezequiel, a questão de montar uma base em Ji-Paraná, para atender aquela nossa região, Lebrão. Toda a nossa região ali, 429, Médici, Alvorada, ali, Urupá, Ouro Preto, Jaru, tudo ali, até para aliviar a Cacoal. Ah, hoje só temos 4, 5 leitos de UTI, dos 16, 18 tem Cacoal ocupado. Hoje, daqui 5 dias, ninguém sabe mais se vai ter. Então já tem que adiantar agora e deixar a nossa base ali em Ji-Paraná. Já está sendo conversado, o governador já autorizou, já determinou, já está sendo conversado com a Secretaria Estadual de Saúde para montar a base no município de Ji-Paraná, 10 leitos de UTI, 40 leitos, para atender a população de Ji-Paraná e da região central toda do estado. E uma notícia para finalizar aqui boa, o Hospital do Amor já foi passado lá pelos técnicos da CESAL, né? Todos concordaram, os equipamentos já chegou hoje, ventilador mecânico, tudo. A gente acredita que em poucos dias vamos ter o Hospital do Amor também à disposição aí da população para o Covid, uma ala totalmente independente. Eu vejo gente falar, Hospital do Amor, Covid, misturado com câncer. Não tem nada a ver, gente. É uma ala fora, totalmente diferente, com entrada isolada só para o Covid, com todos os médicos só Covid, toda a equipe só Covid, uma equipe não mistura com a outra, tudo dentro do que a Organização Mundial de Saúde fala. O que nós vamos ter diferente é um atendimento de excelência e humanizado que o Hospital do Amor tem, presta, que poucos hospitais no Brasil prestam esse atendimento para as pessoas que têm Covid. Então, uma ação da Assembleia Legislativa que nós, todos os deputados, com as nossas economias que fizemos aqui, vamos poder contribuir com a população.